gente sempre mostra no Game Over alguns projetos do Kickstarter. Ah, Arthur, o que é isso? Kickstarter é aquele site de financiamento coletivo, que a pessoa coloca uma ideia, geralmente um jogo, que a gente mostra aqui, e se for financiado, se as pessoas pagarem, elas vão receber o produto e também vão ajudar no financiamento. Beleza. E o que, que é a coisa da vez? É essa caneca que é impossível de ser derrubada, não é um jogo, mas eu achei bem interessante por estar lá no Kickstarter. Então beleza, você tá perto do seu computador, tá tomando seu suco de manteiga tranquilo. Daí você deixa do lado do teclado o seu copo e quando vai virar, pá, bate o cotovelo e cai no teclado, você perde o teclado e pode acontecer muitos desastres e acidentes assim. Beleza, mas com essa caneca não, cara, por quê? Dá uma olhada. Primeiro, que ela tem uma superfície que gruda total na superfície embaixo. Daí quando você vai puxar ela, ela desgruda, porque ela tem uma haste que você puxa, ela tira o vácuo de baixo e beleza. E outra, que ela dá uma mexida. Tá vendo? Então se você der um cutucão nela, ela não vai cair. Você pode bater com um taco nela, ela não vai cair. Ela vai fazer que nem um João Bobo, sabe? E se você pega, ele destrava automaticamente. Muito legal essa ideia, né? Olha só. Daí eles estão pedindo apenas 10 mil dólares. Falar, ah, como assim apenas? Não, para financiar isso, para poder colocar essa ideia em prática. Inclusive caiu tanto no gosto das pessoas que eles já conseguiram hoje, no dia que está fazendo matéria, 56 mil dólares para financiar essa caneca indestrutível. Indestrutível não, incaível. Não tem incaível. Essa caneca que não cai. Então, logo logo ela vai estar no mercado, não no Brasil, né, nos Estados Unidos, porque foi feito por desenvolvedores, empreendedores de lá, mas é possível que logo mais chegue no Brasil também.